A paz do Senhor Jesus Cristo, queridos, amados irmãos, a parte 5 do tema, como sair do pecado pela graça. Estou com a minha Bíblia aberta, aqui no Salmo 51, versículo 3 e 4. Porque eu conheço as minhas transgressões, e o meu pecado está sempre diante de mim. Contra ti somente pequei, e fiz o que os teus olhos é mau. Para que seja justificado quando falares e puro quando julgares. O entendimento aqui de Davi, que primeiramente o seu pecado foi contra Deus. Sabe, quando estamos vivendo para Deus, não pensamos primeiramente no que os homens estão achando. Sabe, não tentamos viver uma vida para impressionar pessoas ou para enganar pessoas. Porque dos olhos de Deus nada escapa. Compreendemos primeiramente que tudo o que fazemos seja para Deus. E realmente Deus vai tocar no coração das pessoas para serem misericordiosos conosco, para nos ajudarem, para nos realmente compreenderem nessa jornada rumo ao aperfeiçoamento. Todos nós estamos crescendo juntos. E vamos nos amando em Cristo, nos perdoando em Cristo e juntos nos fortalecendo. Assim como Sem e Jafé fizeram quando Noé pecou, bebeu, se embriagou. Não concordaram com o erro do seu pai, nem, de certa maneira, o alisaram como tivesse certo, né? Não foi um apoio para o seu erro, mas foi um ato para ajudá-lo naquele momento a sair do pecado. Quando compreendemos, meus amados irmãos, que vivemos para Deus e que Deus não merece que nós o desapontemos, porque pecar não é apenas quebrar a lei, também é, mas é partir do coração de um Deus que confia em nós, que nos ama e tem nos dado o seu Espírito Santo. Não recebamos em vão a graça de Deus, mas possamos se importar com os sentimentos de Deus, porque o que nós fazemos pode alegrar o coração de Deus, mas também pode entristecê-lo. Vemos que quando Davi compreende que o pecado estava incomodando ele, ele procurava esconder. Mas ele não tinha como esconder porque contra Deus, somente contra Deus pecou. Quando compreendemos que, primeiramente, o que fazemos às pessoas, fazemos ao Senhor. Ele diz, tudo o que fizeste a um desses pequeninos, a mim o fizeste. Quando fazemos boas ações, quando ajudamos o necessitado, o aflito, estamos fazendo ao Senhor. A Bíblia diz que aquele que dá o necessitado empresta ao Senhor e lhe pagará o benefício. Mas a Bíblia diz também, estive fome, não me deste de comer, estive nu, não me vestiste. É interessante o envolvimento de Deus com a raça humana. Como Deus voluntariamente se envolve com Adão e Eva caído e lhes faz promessa. Um Deus que não precisa, porque é santo, onipotente, mas que se envolve com as mazelas humanas de uma maneira tão grande que ele vê, por isso provê e se importa. É um Deus que se envolve a ponto de sofrer junto com o ser humano. Um Deus que não está alheio ao pecado, um Deus que não está alheio aos atos de misericórdia, um Deus profundamente envolvido com a raça humana, porque Deus é amor. Mas também este amor é justiça para punir o pecado naquele que não se arrepende. O que vemos aqui no Salmo 32, ele diz, bem-aventurado aquele cuja transgressão é perdoada, cujo pecado é coberto. Bem-aventurado o homem a quem o Senhor não imputa maldade, em cujo espírito não há engano. A palavra bem-aventurado no hebraico é em marcha, significando que a alegria tem a ver com aproximar-se de Deus. O homem desde a queda vive longe do Senhor, de costas para Deus, precisa se arrepender e se converter, dar meia volta. Porque longe de Deus o homem infeliz no pecado procura, no engano do pecado, o prazer, mas só encontra condenação e angústia. A verdadeira alegria, o fruto do Espírito Santo, só se encontra na comunhão com Deus, debaixo do sangue de Jesus. Então ele diz, bem-aventurado o homem, a quem o Senhor não imputa maldade, né? Por que não imputa? Porque Jesus pagou. E se nós reconhecermos com a intenção de abandonar, Provérbios 28, 13, Deus terá misericórdia. Ele diz no versículo 3, enquanto eu me calei, veja o que acontecia enquanto ele escondia para debaixo do tapete, dos olhos das pessoas.
Mas sabe, não há pior castigo, pior prisão do que a consciência culpada. Enquanto eu me calei, envelheceram os meus ossos pelo bramido, o meu bramido em todo dia, né? Porque de dia e de noite a tua mão pesava sobre mim, o meu humor se tornou em sequidão, destio. Aí ele tem um selá que é pare, medite bem nisto, uma pausa na música, medite bem no que você está lendo. Confessei-te o meu pecado, a minha iniquidade não encobri, dizia eu, confessarei ao Senhor as minhas transgressões, e tu perdoaste a maldade do meu pecado. E tem um outro selá, veja a importância dessa pausa para que meditemos entre a angústia de esconder o pecado, encobrir, ou entregar ao Senhor o coração para que ele venha cobrir com o sangue de Jesus e dar então, como diz em Atos 3:19, o refrigério pela sua presença. Pelo que todo aquele que é santo orará a ti, a tempo de te poder achar, até no transbordar as muitas águas estas, né? A ele, e elas não se chegarão a ele, né? Tu és o lugar em que me escondo, tu me preservas da angústia, tu me cinges de alegres cantos de livramento. Instruir-te-ei, diz o Senhor. Aí tem um selá aqui, cantos de alegria. Como é que pode, num salmo de arrependimento, dizer que Deus nos esconde e nos dá alegres cantos de livramento? Aí tem um selá novamente, mais uma pausa. A primeira pausa de alguém angustiado no pecado, a segunda pausa aqui na confissão e perdão, e a terceira pausa aqui no Salmo 32, que o Senhor preserva ele da angústia e ainda lhe dá cantos de livramento, alegres cantos de livramento. Instruir-te-ei, né? Instrução, né? E ensinar-te-ei o caminho que deve seguir. Veja que aí Deus começa a guiar essa pessoa. Aí Deus começa a fortalecer essa pessoa. Guiar-te-ei com os meus olhos. Aí fala da intimidade. Como que alguém vai guiar outro com os olhos se não estiver olhando para os olhos dessa pessoa, né? Então, quando ele vai nos guiar mansamente, ele está nos guiando com seus olhos. Quando Pedro olhou para Jesus na cruz, depois de ter o traído, né? O galo cantou. Então, Pedro, olhando para os olhos de Jesus, se arrependeu. Sabe, os olhos de Jesus, como chamas de fogo, penetram até a alma, nos levam ao arrependimento. Quanto mais meditamos na palavra, quanto mais nos humilhamos, melhor. Mais o arrependimento sincero, né, meus irmãos? Não é arrependimento de boca, arrependimento superficial, não. É algo verdadeiro. E ele continua o salmo de uma maneira tremenda. Olha aqui. Não sejais como o cavalo, nem como a mula, que não tem entendimento, cuja boca precisa de cabresto e freio para que não se atirem a ti. Dizendo, olha, que você não precise ter tragédia, que você não precisa ter situações horríveis por causa do seu pecado. Confessa. Não deixe que esse pecado abra brecha para o inimigo te bater. Como o cavalo e a mula, que se você não colocar um freio na boca, ele vai agir de forma precipitada, se arrebentar, machucar pessoas. E está dizendo, olha, que não precisa de um freio desse. Que você possa se arrepender voluntariamente, né? A vida se torna espinhosa para aquele que for rebelde. E Jesus diz, Saulo, Saulo, dura coisa para ti recalcitrar contra os meus aguilhões. O aguilhão era colocado no animal quando ele não queria obedecer. Aquilo ali dava uma ferroada na perna dele para ele obedecer, né? Que nós não precisamos disso, né, irmãos? Que nós possamos nos arrepender pela doutrina. Não precisa de disciplina, né? A Bíblia diz que o ímpio tem muitas dores, continuando o salmo aqui, o versículo 10. Mas aquele que confia no Senhor, a misericórdia o cercará. Então tem as dores, né? A tribulação e a angústia para o teimoso, para aquele que recusa se arrepender. E a misericórdia para aquele que está se humilhando e se entregando a Deus com sinceridade. Aí diz no versículo 11, alegrai-vos no Senhor, né? Põe a tua alegria no Senhor, não no pecado. Inclina o teu coração para o Senhor. Regozijai-vos, né? Decida se alegrar. Vós, os justos, não é? Cantai alegremente todos vós que sois retos de coração. Aqui o salmo termina com a alegria daquele que está com sinceridade na santificação pela graça. O salmista começa com pecado escondido, sofrimento, angústia. E termina com a alegria do perdão, da misericórdia, da bondade de Deus em Cristo.